Seja uma mulher que levanta outras mulheres. Com esse tema foi realizado um encontro regional de mulheres trabalhadoras rurais no Salão da Igreja Evangélica de Lomba Grande, em Novo Hamburgo, em comemoração ao Dia Internacional da Mulher. Um dia para falar de amor, emoção, felicidade e sonhos. 700 mulheres de sindicatos rurais da Regional Sino-Serra, de 21 municípios, participaram do evento, que teve como tema o empoderamento feminino. Cada mulher tem dentro de si uma história linda para contar. E todas as mulheres têm que pensar em si, se descobrir e saber essa história. E para isso elas têm que se autoconhecer, cuidar de si mesmas, porque geralmente a mulher acaba se deixando de lado e cuidando dos filhos, do marido, mas primeiramente ela tem que cuidar de si, porque se ela está bem, ela vai harmonizar a família. Hoje nós temos uma mensagem muito linda do Papa Francisco, que diz que a mulher harmoniza a família, harmoniza a comunidade onde ela vive, e a mulher tem esse poder, e elas têm que estar bem com as suas emoções. Como é que ela sabe se ela está bem ou não, se ela está triste, se ela está feliz? Ela tem que se conhecer. E é esse o convite que eu faço para que as mulheres, além de cuidar do seu físico, do seu corpo, de respirar, né? Hoje em dia a gente não faz aquela respiração mais profunda, de oxigenar o nosso corpo cada vez mais, para trabalhar melhor a nossa mente, a nossa memória, né? Então a gente acaba respirando, porque a gente precisa respirar para viver, né? Mas a gente tem que fazer respirações, tem que beber mais água, cuidar do que a gente consome, quais os alimentos que eu estou colocando no meu corpo. São alimentos que estão me nutrindo física e emocionalmente, ou são alimentos que estão levando a minha energia? E a mulher que se cuida, se conhece, ela passa isso para a família, para a comunidade. Hoje sabemos que a mulher está desbravando o mundo, que é forte, é guerreira, que se une em associação, em sindicato, que luta pelos seus direitos. Mas o Dia das Mulheres não é só dia 8 de março. O Dia das Mulheres são todos os dias, né? Então a mulher ela tem esse papel importante na sua vida própria e na vida da sua família, da sua comunidade. O encontro foi promovido pela FETAG em parceria com a Prefeitura de Novo Hamburgo, Emater, Comunidade Evangélica de Lomba Grande e Sicredi. Esse evento, na verdade, tem o protagonismo dos sindicatos, né? Então é da Regional Sino-Serra. E conta assim, com em torno de 21 municípios de toda essa regional. É um evento assim, que tem a história dos sindicatos, das mulheres trabalhadoras rurais. A gente tem todo um trabalho voltado a essa questão do empoderamento, do protagonismo feminino, as questões sociais de igualdade. Inclusive o tema relacionado das Nações Unidas para este ano é em relação à igualdade de gênero. Então está sendo bem forte assim, o trabalho aqui no município, onde a gente tem um projeto piloto com as mulheres, chamado de Agentes de Formação de Desenvolvimento Local. E a gente está vendo assim, já bastante frutos assim, desse trabalho. É fundamental a participação da mulher e a sua valorização. A Emater faz esse trabalho de integração junto com outras parceiras, nesse caso a FETAG e a Prefeitura Municipal, entre outras entidades, mas é fundamental a divisão do conhecimento para que a mulher busque mais o seu espaço, né? E persevere na manutenção da mulher no campo. Isso é fundamental, que as políticas públicas sejam direcionadas para o pequeno agricultor rural, porque esse que faz a manutenção da alimentação do povo gaúcho. Isso é básico para todos nós. A Emater busca contribuir com o desenvolvimento de ações socioeconômicas e produtivas com as mulheres rurais, principalmente através dos grupos de mulheres desenvolvidos nos municípios. Nós temos diversos públicos, mulheres agricultoras familiares, indígenas, quilombolas e pecuaristas familiares. E o comprometimento institucional é para tirar um pouco essas mulheres da invisibilidade, trazendo elas para desenvolver ações, tanto no ambiente privado quanto no ambiente público.
de participação em conselhos, da vida política do município e também na gestão propriamente da propriedade rural. Existem mulheres fortes e ainda existem mulheres que ainda não descobriram essa força. Que uma mensagem assim de otimismo, né, de incentivo, muda no dia a dia das mulheres trabalhadoras? Eu acho assim, ó, as mulheres ainda não eram muito fortes, né, que nem a nossa frase aqui do folheto, mas eu acho assim que ainda vamos chegar lá, né, umas olhando para as outras. Como extensionista da Emater, como é que a Emater está trabalhando essa questão, né, do empoderamento feminino e da mulher reconhecer a sua força e a importância da mulher? Eu acho que não só as mulheres rurais, né, mas é uma conquista diária a gente conseguir ter nossa igualdade de direitos. E a gente fortalece muito as mulheres rurais porque a gente vê que são mulheres que são oprimidas, infelizmente, né, pelo meio rural, pelo trabalho. E esse nosso grupo fortalece as mulheres de várias maneiras, né? O trabalho com grupos de mulheres e clubes de mães, ele é muito antigo dentro da instituição. E esse trabalho, ele visa fortalecer vínculos entre essas mulheres. Então, criando uma rede de auxílio mútuo. No sentido de que essas mulheres não se sintam isoladas também no meio rural e através desses grupos possam buscar esse espaço de participação mais efetivo dentro da sociedade. É uma motivação, assim, às vezes falta uma motivação para as mulheres, falta uma palavrinha, né, que dá um empurrão para elas, assim, eu acho bem interessante isso. E fora o bem-estar, elas estão fora de uma rotina que elas teriam normalmente, né, e que elas não estão tendo hoje, tá diferente. Porque, assim, elas estão se sentindo que elas estão num lugar que elas estão se sentindo bem, que elas conseguem ver, em algumas palavras elas conseguem, não, isso eu vivo, mas isso eu posso melhorar. Posso pensar um pouco mais em mim, né? Na verdade, assim, a mulher rural, ela tem muita coisa para fazer, para resolver. E às vezes ela precisa de uma ajudinha. Ah, isso aqui, uma palavrinha aqui, uma palavrinha ali. Não, eu posso? Eu posso fazer diferente. Isso vai mudar a vida dela. Então aqui muitas saem assim empoderadas, porque elas veem que elas são capazes de fazer as coisas, que elas não precisam ficar trancadas dentro de casa. Então isso é o que mais é gratificante para nós, para fazer um evento, para tirar elas, para elas se sentirem importantes e ver que elas são capazes de fazer as coisas. Que ela não precisa só ficar lavando roupa, passando, trabalhando na lavoura. Elas têm uma visão mais ampla do que às vezes parece, porque a gente sabe que hoje em dia o homem, quando ele quer, ele vai para o boteco, ele vai para isso, ele vai fazer aquilo, ele vai para onde que ele quer. A mulher não é assim, ela acha que ela é do lar, que ela não pode. E nesses eventos aqui, ela vê que ela, sim, que ela tem capacidade, que ela pode sair, que isso não é só do homem, então isso ajuda. E isso está mudando muito a vida de muitas mulheres, assim, né, conversando com outras mulheres, assim, que eu trabalho diretamente, quando eu pergunto como é que foi, então elas veem, não, quando tiver alguma coisa, eu quero participar, e elas se envolvem mais também no, na questão da política, em tudo, sabe?